Seu João, não sei se tem alguma coisa que o senhor gostaria de. Que o senhor lembrou, que o senhor pudesse contar para nós. Só que o que eu estava lembrando agora, não sei se o Isso. senhor acha que o senhor pode Pode ter contar. certeza que eu vou gostar, viu? É. Quando eu trabalhava aqui na Folha com o senhor, que eu trabalhei com os Petrilli, então, naquele tempo tinha o neto dele que tinha açougue. E ele então tinha o lenheiro, nós puxava a lenha de lá de Baté, aqui onde é a Redenção hoje. Naquele tempo tinha uma casa longe, longe uma da outra, não tinha nem casa mais, não tinha. Foi o que eu lembrei agora, né? Mas você trazia lenha para quê aqui? Para as casas. Ah, é? Naquele tempo as casas usavam Tudo muito fogão negócio a lenha? de fogão, né? Queimava Ah, olha fogão. só. Para fogão, para as casas. Que legal. E essas casas ficavam aqui na. Aqui na lado da Redenção tinha pouca casa. Aqui na Quintino Bocaiúva, a toda essa cidade aí, aqui dessa rua, tudo eu puxei lenha para todas as pessoas Ah, aí. que legal. Então, você vê, essas coisas que são importantes de deixar marcado, deixar registrado, porque senão daqui a um tempo ninguém mais lembra disso, ninguém fica sabendo, acho que o fogão a gás é coisa que sempre existiu, né? Então, Naquele tempo todo mundo usava fogão de lenha, fogão né? de lenha, né? É, todo mundo usava fogão E de lenha. o senhor vendia. Como é que era assim esse negócio da lenha? Vocês entregavam nas casas? Entregava nas casas. Ah, Nós que vinha com o legal. caminhão, às vezes o caminhão de lenha, nós distribuía em duas casas, três casas, uma parte para cada casa, esse Que caminhão legal. carregado, né? Antigamente comprava por metro, né? É. Era metro de lenha, né? Tanto Vendia, cortava como vendia. né? Legal. É o que eu falei para ele, mas que nós íamos estar muito, eu trabalhei 10 anos cortando lenha, É. É isso né? Muito mesmo. bom.